Tá com meia hora que esse homem tá tentando fazer essa baliza aí, ó. Meia hora. Oh, vai filmar. Igual o cara que foi lavar o carro ontem lá em casa. Como é que eu vou filmar? Você já tô filmando? Ei, quero mandar um alô aí pra... Aí Chico, o cara encostou no carro lá pra lavar. Aí botou o carro mesmo no meio da rua dele. Fechou, em cima e embaixo. E os outros não tem... E os outros não tem coragem de trocar de lugar com ele não, mano. É, mas tu pode lavar o carro aí, mas só não mexe debaixo do banco. Chamou, chamou. Ele mandou aspirar tudo, aí eu... Chico, pelo amor de Deus, Chico. Fala aí, Chico. Fala aí, Chico, vai. Eu já tinha feito a volta aí. Aí eu perguntei assim, por que ele não pode mexer? Olha, quando ele meteu a mão assim embaixo, assim, ele puxou só uma cromada. Deixa engatado assim embaixo do ponto. Tinha que deixar o cara morrer mesmo. Tinha que deixar pra mim, tinha um palho. Tinha um tipo um. De baixo do banco, tinha tipo uma gavetinha daí. Tinha na pleitinha de fio deputado. Mas isso aí é um negócio desse, mano. Carro com vários tempo. Faz tempo, mano. Aqui a gente tem que andar no carro e de pau, vai que não pegar mais. Vai ficar de ser besta. Ô, meu prefeito, isso é qualidade, meu prefeito. Olha. Mano. Vai dar errado. Isso aí, mas é um jeitinho de nada. Agora quebrou demais. Era isso que eu andava com o pessoal do cabo, não faz a manobra mais não. Ei, Chico. É por causa do meio, né? Vem aqui e aqui, ó. O cara não pode ir com o volante reto, não. Você tem que vir todo tempo jogando pro ar e jogando pro outro. Chico, mas pelo amor de Deus, o cara tá mais rápido. É por causa do meio, né? Vai-se embora. Olha, tá vendo? Ele não pode ter desistido tão fácil assim não, mano. Vai tentar pelo lado de lá, ó. Vai por causa do meio, mano. Eu já tinha feito aí, ó. Se eu falo, não sei se eu tô pegando. Vai pra calçada agora, aqui, tu é. Sobe é nóis, mano. Subiu a calçada, mano. Eu não acredito num negócio desse. Mano. Não, tem que aprender. Aí, desce aí, vai arrastar com a mão, vai arrastar com a mão. Esse cara não conhece aqui não, porque ele não sabe que por trás da igreja tem uma rua que sai ali não. Caralho. Mano. Acredite. Ainda não conseguiu, ó. Misericórdia. Mancha, é porque quando eu comecei a filmar, já tava com 2 minutos já, mano. De peleja. De peleja. Aí já tá com 2h40 aqui e eles estão presos ali ainda. Olha aí, ele vai errar de novo. Ele vai chegar de novo. É que aí é só subir a calçada e tchau, mano. Parece a viatura da Federal, né, mano? Para essa, ficou bonita essa cor dessa viatura agora. Ele vai bater, Chico, ele vai bater, ele não vai fazer não, Chico. Ah. Vai pelas 5 chagas de Manoel. Quem foi que deu essa viatura? Ei, não, quem foi que deu essa viatura na mão do homem desse, mano? Ei, meu prefeito, viu? Falou, prefeito. Que enfim, meu mano. Qualidade de motorista.